Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui mais uma vez lá do Guia Policial, falando da Feira do Galo. Essa feira linda e maravilhosa está começando agora, cedinho da manhã, muito movimentada, tem muito gado, tem muita gente, né? Um abraço para você que está me acompanhando aí. Vem comigo para dentro da feira, vamos ver a novidade dessa feira. Então, meus amigos, você que me acompanha em toda a região do Brasil e do mundo, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Edilson Rodrigues. Estamos aqui na cidade de Ibiapina, mostrando essa feira que cada dia cresce mais, pessoal. Vamos ver que o movimento que já está aí, cedinho da manhã. Seu Pedro está ali com o seu carro ali, é um enxame de gente lá em cima. O seu Pedro sempre traz uns nelores pequenos aí, mas muito boa qualidade de raça, de espírito, muito raciado. Temos aqui os amigos já conversando, você vai me corno, nosso amigo Canarinho está aí. E a gente vai começar a mostrar a feira agora, pessoal. Hoje é 29 de setembro de 2024. Aquele abraço para você que está chegando no canal aí. De surpresa, né? Se você não é inscrito, por gentileza, se inscreva no canal, faça com que mais gente veja esses vídeos, né? Compartilhe com seus amigos, tá certo? Estamos aqui, o Osta tá aqui já. Já tá com frio, Osta. Hoje um tempo frio aqui, né? Tempo frio aqui na Ibiapina. Depois tá bom. Aconchegante, aqui você não usa ar-condicionado, você vai se embrulhar no friozinho desse, né? Aqui eu acho que tá com a junta de no fiote aí, moça de carro garantida. Ele tá pedindo quanto, ó? 5.800. Tem a vaca muito boa também. Muito boa aí com a bezerra, você. O cara me garantiu 6 litros, eu tirei 5 hoje. Tirou 5 hoje, olha. Eu a bezerra é muito boa, isso. O Osta tirou 5, ele já pode garantir 5, né? É, eu tirei. Vaca boa, peito tudo sadinho, nova. Eu dei por 4.500, senhor. 4.500, tirou 5 litros de leite de hoje, pessoal. 5 litros. Vocês viram aí, o Osta falou que tirou 5 litros de leite de hoje, pessoal. O homem falou, tá falado. É 5 litros de leite. De 4.500, que ela é muito boa de ver. Tô vendo daqui a ver dela, muito grossa. Uma bezerra muito boa. E aí tem aí mais gado fora esse? Tem aquela, duas garrotas lá também. Qual é o preço da garrota? 1.300 uma pela outra. É, 1.300 uma pela outra. E tem aquele dois lá, senhor. Lá é, um é 1.400 e o outro é 1.000. Aqui é dois pequenininhos lá? É, um é 1.400 e o outro é 1.000. É, e a filmadinha lá pra mim, por favor. 1.400 e o outro é 1.000. Nós vamos chegar lá perto deles aqui. Aí, de 1.400 e o outro é 1.000. Aí do Osta. Aí, meus amigos, o número do Osta aí é o 9206-5910. É o número do Osta e vai seguindo no vídeo aqui. A feira hoje está pegada. Muita gente aqui na feira do gado. Agora cedinho da manhã, tempo nublado hoje. O seu Pedro tá aí com a sua carrada de nelore aí. Vem de ligeiro, porque o nelore dentro tem de ótima qualidade. Pra você ver já o movimento que tem aqui na feira, não é pouco. E a gente tá aqui no meio da feira mostrando essa feira bonita para você. Especial você que tá chegando no canal aí. Por gentileza, a gente pede aí que você compartilhe o vídeo com os amigos, deixe um like, né? Deixe um comentário aí. E aí, se possível, inscreva no canal aí, faça com que a gente possa mostrar essas feiras para mais gente, né? E hoje tem bastante gado. Tem um carro ali que não desceu o gado. Tem também o carro do seu Pedro aqui que tá com bastante nelore aí dentro e não desceu também. O Henrique tá assim do lado. Tá conversando no filho. Tá, vamos falar com o Branco. Branco tá com gado hoje, Branco? É teu esse daí? É, já vendeu um bocado lá. Já vendeu um bocado. O Branco aqui vende gado ligeiro, pessoal. E esse tourinho tá pra vender aí? Vendi também já. Já foi vendido. E as bezerras? Já tem agora. Aqui é a promoção da feira. 650 só. E a 950. As garrotas é 950? É, e essa 650. As duas aqui é 950, né? Isso. Tá aí, pessoal, tem duas garrotas ali a 950. E tem essa garrota aqui, tem uma raça de Jesse, não tem? Tem. Jesse com guerra. Quem sabe onde tá? Aí, como diz aí o pessoal lá na cidade de Cacilhos, na Paraíba, que é preço de criação, né? É preço de uma ovelha, pessoal. 650 aí, uma garrota aí, ó. Você com 650 você já compra aqui uma bezerra aqui na mão do Branco aí. O Branco tem o telefone 9360-1320, né? Você entra em contato com ele aí e faz negócio. Quem já viu uma garrota aí por 650? Uma bezerra que você pode ligeiro formar dela, uma vaca. E as outras duas garrotas aqui, essa aqui tem uma raçazinha de buzerá. Tem a outra aqui também, no valor de 950. No viote ele já vendeu. A gente vai seguindo aqui mostrando o gado na feira de Ibiapina.
Rapaz, seu peito torce muito carrote hoje. E os peixes que ele tá pedindo, ele sabe não? Não sei ainda não. Eu já sabia ali quanto é que ele tá pedindo aí. Nosso amigo Júnior Santana tá marcando presença na feira hoje. Lembrando aí, você que está construindo, reformando sua casa, vá a Forte Construção, uma loja de material de construção em geral, localizada no 5.1, esquina com as ruas do Parque Tabajara. Fala com o seu Francisco pelo WhatsApp, é o 992297186. Fala com o seu Francisco que ele tem tudo para a sua construção pelo preço bom, pessoal. E faz entrega na sua cidade aí, vizinha, viu? Francisco trabalha em São Benedito, na sua loja, apareça ou em contato pelo telefone, pessoal. 992297186. E aqui o curral do seu Pedro dá pra gente mostrar que os bichos ficam muito fechados aqui dentro. É um bezerro Nelore bom de qualidade, viu? Mas não dá pra ver porque, como vocês sabem, o caminhão do homem é muito fechado. Mas tem bastante aqui. Pois é. Alô, seu Pedro! Aí ele também. É, seu Pedro tá lá em cima, vamos conversar. Alô, seu Pedro! Seu Pedro! Quanto é que tá os preços aí? Tá de quanto? Tá de 1.550 em faca, quilo. 1.550, pessoal. Mas não dá pra gente ver o bicho que o carro aí imprensado. E aí que eu filmo pra você aqui? 1.550 aí, ó. Tá com o gado do homem lá. Quer subir pra cá? Aí, pessoal. Depois chega aqui em cima, ó, o gado do seu Pedro aí. A 1.550 aí, o bicho aí. Só tem esse, só? Ou tem mais lá? Aqui tem seis, né? Sete gado aí. E o Nelore tá aumentando, seu Paulino? Tá aumentando, né? Ontem o Gilvão e o Ligeirinho não apareceu com gado. Aí, pessoal, o pessoal tá aqui em cima do carro, observando aí o gado do seu Pedro, mas que é ruim de mostrar porque de cima para baixo, né? Ah, 1.550 aí, seu Pedro tá negociando aí. Meus amigos, como vocês viram aí, o número do seu Pedro aí é 9906155. Quer que a gente contato com ele, tá com esse bezerrado, né, Lora? Aí, 1.550, como ele pediu aí, vamos. Seguindo no vídeo aqui, eu mostrando o gado na feira. Aí tem gado do Antônio Miceno ali, gado do Henrique, seu Raimundo Corno, seu Zé tá aqui na área também, ó. Hoje tá os amigos todos aqui na feira. E o seu Pedro tá negociando gado em cima do carro ali direto. Vamos seguir, tem um nosso amigo Patoca lá do Tianguatá aqui também. A gente vai vendo o gado aqui devagar, né? Seu Anastácio tá ali. Vamos ver onde é que começa. Seu Anastácio, seu gado pra onde? Só essas duas meninas aqui, senhor. E as minhas são famosas. A vaca mestiça aqui, blindona. Essa aqui foi coberta, está com uns 15 dias. Tudo bem, seu Zé? Só beleza. Uma menina para render barato. Qual é a mesma as suas, essas duas do meio? Essas duas aqui, é. Essas duas aqui, né? Essa morena aqui tá bonita demais, né? E a morena dessa é quantos? 2,500. 2,500, então a vaca dessa é barata demais, né? Bonita de. Pai. Dá até leite, uma bicha dessa. Vou te dizer para cá, meu pai. Pode vir da roda para cá. É a do meio aí, é mais barata. 1.600 só. Uma raca de 1.600. Preço de uma cabra. Tá aqui, é preço de uma cabra. Aí eu. Não vi mesmo a bicha e tá coberta daquele touro roxo, daquele guzerá. Coberta do guzerá. E o guzerá, vão vender isso? Aí é o seu Anastácio aí, pessoal. Aí vamos ver o número dele aqui, onde você pode entrar em contato com ele. 92945278, né? Aí vamos seguindo. Seu Zé, seu gado tá aqui naquela frente ali, senhor? Seu Zé pegando dessa vaca no rumo da porra. Dessa vaca, né? Tá aí chegando o bezerro aí da vaca do seu Zé. Aí vamos mostrar o seu Zé. Seu Zé, esse homem aqui, esse guerreiro que, mesmo com muita dificuldade, mas ele não é aquele cara de ficar em casa, né? Tá aí o pessoal que já conhece aqui a feira de Ibiapina. Seu Zé tá sempre aqui no ponto, trabalhando aí. Não é não, seu Zé? Estamos aqui na feira, cantando a vida, né? É melhor que ficar em casa, né, seu Zé? Ficar em casa, vai adoecer o cara ficar em adoecer. Aí, seu Zé é aquele cara que gosta de estar no trabalho. Aqui tem um garrote filho dessa vaca que está aqui, né?
E aí sai por quanto a vaca com garrota? R$2.600. Aí tem duas garrotas boas aqui na frente. R$2.500 as duas. A R$1.250 cada um, né? R$1.250 cada um aí. Aí tem as. É que é uma doutora no via, né? É, duas no via. Outra no via. R$1.800 eu não vi aqui. Aí tem um no vi, um tem touro. Dois boi, tem um touro, rapaz. Dois boi grandes. Que a câmera tá muito em cima. Vou passar um pouquinho aqui, seu Zé. Olha. Então, dois boi, pessoal. Dois boi aí é um boi. É mastical, seu Zé? Não, hã? Não. São não, mas é um bicho grande, né? É boi pra engorda. Boi pra engorda. Alô, Gerardo, cabelo duro, rapaz. Você gosta de um boi aí grande, olha. É. Boi pra engorda aí nas mãos do seu Zé aqui. Dois bichos grandes. Mas os dois boi é quanto, seu Zé? É seis contos, dois boi, dois touros grandes, pessoal, já. No ponto de botar para engorda. Aí tem aqui... E amarelo. Esse amarelo falou 1.800? É. 1.800. Aí só é ele mesmo. Só ele, esse outro gado aqui não é de vocês não, né? Tá aí como você viu, seu Zé aqui, 1.800. 6 mil essas juntas de boi grandes. E tem a nuvia aqui, e essas duas garrotas e a vaca, pessoal. Eu vou deixar o nome do seu Zé aqui, qualquer coisa, a pessoa já sabe. Entra em contato com ele e sai negócio, né? Aí o número do seu Zé, pessoal, é o 93326803. Repetindo aí, 93326803 na área 88. Agora vamos ver o gado do Henrique. O Henrique tá ali. Henrique, tudo bem, Henrique? Tem o gado esse, Henrique? Eu tô pedindo 1.500 nessa daqui, 1.600 nessa daqui, e 2.700 no chão. Aí são os quatro bichos, né? Não. Aí a juntazinha é 2.700. E as garrotas a 1.000 e? A 1.500. A 1.500. Eu mostrando de frente, eu vou mostrar lá por trás. Esse aqui é o gado do Henrique. E se você tá gostando aqui do canal, pessoal, tá gostando aí do vídeo aí, compartilhe com seu amigo aí, né? Se inscreva no canal, faça com que a gente possa estar sempre mostrando essa feira para você. É o seu apoio no canal que faz com que a gente viaje aí. É para fazer esse conteúdo para você que está em casa aí, em qualquer região do Brasil, do mundo. Aquele abraço. Vamos seguindo na feira aqui, ó. Como é que tá aí as bichas do Henrique aí? 1.500 cada uma, já no Rio, né? E a junta no viote ali, né? O nome do Henrique aqui, filho, vai deixar para você aqui. O Henrique é o 93390071. Entra em contato com o Henrique aí. De repente dá negócio e a feira até movimentada hoje. Nós vamos seguindo aqui, tem mais gado aí pra te mostrar. E seguindo no vídeo aqui, pessoal, o gado do Tamicena. O Tamicena tá com essas duas juntas, Tamicena? Isso, Edil. O juntinho aqui pode trocar pro real. Trocar pro real, são duas juntas de bicho burro, então é zangado aí. Essa feira de Ibiapina cada dia aumenta, tudo bem? Cada dia aumenta mais um pouco, e o pessoal que dessa região aqui de Bajara, Tianguá, pessoal aqui do Bucampo, né? A região de Ibiapina, São Bendito, compare essa feira de Ibiapina, é bom para você vender, para comprar. Tem a opção aí para você negociar bezerro, no viote, vaca, né? Essa junta aqui que é maior, Antônio, é quanto? 4.500. É 4.500 só, ainda tá barato, um bicho já grande, viu? Já manso de carro, é garantido. Um bicho de raça G, tem esses outros dois menores aqui. Vamos ver. Opa, calma, rapaz. Epa, epa. Bicho bom. E essa outra junta, Tony? 4.200. Obrigado, doutor Vicente. Aí, pessoal, preço bom, acesso. Tudo bem? Quase 202 no viote com armado. Dois bichos G aí na mão do Tamicena. Muito bom, bicho. Olha o de lá, olha lá. O Tamicena, vamos deixar o número dele, qualquer coisa. Se é interessado, entre em contato com ele, né? E pode fazer negócio. O gado do Tamicena aí, o gado bom. O Tamicena é o 9367-2800, atenção, 9367-2800, o nome do Antônio Senna, e a gente vai seguindo o vídeo, pessoal. Hoje tem bastante gado na cidade de Ibiapina.
Aí, meus amigos, aí, eu tenho que sentar nessa junta de boi maior aí por 4.500. Nosso amigo Patoque botou 3.600. Eu realmente, não sei se é porque eu não vou comprar, eu acho barato, o bicho ainda é preço bom. É uns noviotes que já botando na engorda, já dá pra botar na engorda, que já são grandes. Alô, Gerardo Cabelo Duro, comparece a feira, rapaz. Meu amigo, Congá também, compareça a feira. Veja uns noviotes lindos desse aqui. É, nosso amigo Zé do Maracujá, sei que ele, nosso amigo Zé do Maracujá gosta mais de boi Nelore, mas um bicho gilinho desse aqui, um preço bom. Tem me ser pedindo 4.500, de repente se o cara botar 4, 10 é negócio, né? E vamos deixar, eu já deixei o nome do Doutor Emicena já, né? Doutor Emicena já, é 9367-2800. O seu Patoca botou 3.800 e o homem já tá quase resolvendo o negócio aí no viota do Henrique aí por 1.500, viu? E a feira tá, é dessa maneira, pessoal. Passando só um pouquinho para trás para fazer o movimento da feira. Ali a barraca da Eloá, que é muito movimentada, com bastante gente aí tomando aquele café, fazendo aquele lanche, né? E o tempo continua nublado aqui na cidade de Ibiapina e seu Pedro ali negociando seus bezerros Nelore no seu carro. E você que está em Carnaval, pá, vá ao açougue do nosso amigo Rogerinho. Fica ao lado do Galpão dos Feirantes em Carnaval, Ceará. Lá tem tudo para o seu churrasco também, para a sua panelada. Seu amigo Rogerinho que vem pelo menor preço e melhor atendimento da cidade. Vá ao açougue do nosso amigo Rogerinho. Tem aquela carne seca, carne suína, o frango, a linguiça, o carré. Lá tem tudo pra você, pessoal. Comparece lá ainda tem a mistura da feijoada. Alô, seu Raimundo Corno, tudo bem? Seu Raimundo Corno, esse bezerro é seu? É. Olha aí, vamos ver aqui o gado do seu Raimundo Corno, pessoal. Raimundo Corno tá com um bezerro bonito aí. Esse bezerrão é quanto, seu Raimundo? 1.150. O bicho tá bonito, viu? E aqueles outros lá, seu também? Dá a conta lá? Aqueles, o branco lá, 3.500. Ah, tem um branco 3.500. Já tudo bem, senhora? A senhora não gostou, não? Mas você gostou do bezerrinho aqui? Não, tem bezerrinho em casa. A senhora comprou inteira, mas quanto mais tem, melhor. Você... Ele pediu quanto? 1.150. A senhora achou caro. Mas aqui na feira tem aqui, deu um choro, tem, senhor? Tem. Deu um choro. Não, mas aqui, não, aqui o seu Raimundo não pede muito fora do preço, não. Ele pediu 1.150 para a senhora botar aí 1.100, né? Mais ou menos isso. Não foi, seu Raimundo? Viu? Já tô no rumo. Aí a senhorinha aí, ó. Já tá querendo fazer um negócio aí. Vamos saber. A senhora mora onde é, dona Maria? Lá no Tauã. É do Tauã. Como é que é o nome da senhora? É Maria. A senhora Maria do Tauã. Tauã de cima ou de baixo? É de cima. A senhora Maria do Tauã de cima está aqui tentando negociar um bezerro. Não vou comprar. Ela não está, vai que o pessoal está olhando, né? É, senhora. Ela achou o cara aí, o bezerro aí. Aqui o senhor vai me colocar uns branquinhos, quanto você falou? 3.500. E os pretinhos? Pretinho é 2.800, mais barato que o branco. 3.500 branquinhos, 2 cruzeiros lindos aqui, 3.500. Tá juntinho nesse bicho. Boazinho. É cruzeiro, o bicho parece ser, né? É. 3.500 tá pedindo, mas bicho são lindos, né? É bonito, né? 2.800 os mestiços ali, são gado do seu Raimundo Cosmo aí, vamos deixar o número dele aqui. Tem mais buzerado, né? É, já que é mais mestiço, né? O 9256-7330, o número que você vai me cobrar, 9256-7330. E a feira da Ibiapina tá pegada, tá topada hoje, um tempo nublado na cidade de Ibiapina, domingão aí, 29 de setembro de 2024. Aquele abraço para você que me segue no canal. Vamos curtindo aí essa feira, pessoal. Deixa o like e o comentário. O canal Edilson Rodrigo está aqui para apresentar essa feira para você todos os domingos. Se Deus quiser, a gente vai continuar mostrando essa feira para você. Aqui, vamos seguindo. Parece ser o nosso amigo Robertinho que está ali, ó. Tem um gado ali de frente. Robertinho, é seu esse gado? Ah, tem uma novia grande aqui, essa bordadinha e esse pretinho, né? E os preços aí, Robertinho? Isso aqui é 2.000. 2.000 ano viu grande. E essa por 1.600. 1.600. Torinho 1.800. Olha, agora eu me lembrei aqui, pessoal. Vocês não vão saber quem é a pessoa que eu vou falar. Lembrei de um amigo que tem vizinho a mim, que ele tinha uma vaca lá que eu...
Porque assim, para conhecer uma vaca que vai ser boa de leite quando ela é no rio é difícil, né? Mas no rio do Robertinho parece que isso aí. Que raça dá para aquela vaca? Conhece. Você não tem muito conhecer raça. Vamos olhar aqui. Aí a nuvia do Robertinho, ela tem uns peitos assim meio abertos, né? Não tem? Tem. E a bichinha falta um dono, né? Tá faltando só um dono pra zelar dela, hein? A nuvia comprida. A bicha tem um... Ele pode estar até prensa, bicho, sabia? O senhor disse que me garantido, né? Mas eu não garanto muito bem que eu não gosto disso. Pode estar até prenha ela. Ela tá meio magrinha, mas aí um trato na bicha, né? Não, aí falta um dono. É 2.000, o Roberto tá pedindo na bicha aí. 1.600 outra garrota, né? E, e o garrotão é quanto mesmo? 1.800. Fazer um touro aí, ó. E essa junta é sua, é? É do rapaz ali. É do outro rapaz ali. Ah, é daquele moço ali. Peraí que vamos deixar o nome do Robertinho aqui. Robertinho que mudou o número, agora é o 9247-4402. É o nome do Robertinho agora, viu, pessoal? 9247-4402. Número do Robertinho, tem essa nuvia bonita, tem essa outra na vida. E tem o tourinho de um lado aqui. Barato, tá aí o moço tá pedindo 2.700 nessa junta de novo, bonita aqui, né? Costuma o pessoal pegar uma juntinha assim, botar a canga, já foi pra dar canga, foi não? Pra dar canga, chave, já, né? Tá, tem bancinha no carro, né? O seu Aristo Beto tem uma juntinha dessa daí, que ele já puxa carrada. Um bichinho desse tamanho, puxa carrada. Bom demais. Você tem um contato, não? Tem não. Você mora na Ibiapina? Sítio Araçá. É o moço do Sítio Araçá, pessoal. E essa é a feira de Ibiapina, pessoal. Bastante movimentado. Tem aquele lá de 20 ali, parece que já tá saindo com aquele no viote ali. Um rapaz de Tiaguá chegou no viote, mas nem desceu, né? Parece que o prefeito já vai sair, né, pra cá. Mas tem bastante gado aqui, já tem lá alguns negócios. Essa aqui, Paulo Leandro, tá marcando presença na feira hoje, lá da Jaburuni. Você deixa que tiver um café dele, e seu Pedro tá lá com o seu gado lá, ué. Agora, meus amigos, vamos aqui com direção ao curral do seu Antônio. Seu Antônio que já fez umas vendas hoje. Muito cedo, seu Antônio, quando chegou, já vendeu aí uns 10 garrotes aí que o nosso amigo Paulo Leandro me falou. Já fez a entrega aí. O gado, só pra você ver o gado que tem. Aí seu Raimundo Cobre tá saindo agora, pessoal. Fazer a entrega aí do núcleo de Antônio Micena, que ele vendeu aí pro nosso amigo Patoca lá do Tianguá. Aí seu Paulo Leandro vai seguindo aí, mas o seu copa já entrega dos nuviotes. E aqui esse moço aqui, eu falei que ele ia sair, mas ele tá só mudando de lugar. Pegou o carro dali, botou aqui do lado. Tem um nuviote grande aí no carro. Seu Raimundo Cobre vai seguindo aí com o nuviote aí, que eu tô ensinando a vender pro seu Patoca. Aqui, meu amigo, você não desceu os boi por quê? Não, patrão, a gente dá o trabalho na frente, subindo de novo, já é cheio de carro aí no embarque. É, aí, e você tá, venda, né? Você tá pedindo quanto nesse bicho? Isso é uma grata, só é 5 mil a ferramenta de bicho. Bicho grande aqui por 5, mas no chão é mais fácil de negociar. Os bichos deles são grandes, porque 5 mil a junta tem 3 bichos aí, ó. Aquele moço do Tianguá, ele não tem nome de telefone, né? É Tianguá ou é do Bajara, eu não sei. E aqui do lado tá o gado do seu Antônio, mas do Tiago, ó. Olha o que, que tem no curral do seu Antônio, sempre vocês sabem que tem muito gado. Hoje ele vi falar que ele vendeu 10 gado aí muito cedo. Você sabe que tinha galinha, isso é verdade. Então eu tô vendo 4 bichinhos aí, né? Aí o branco aí, irmãos, aí conversando. E o Pedro continua ali, negociando gado ali em cima do carro, né? Meu amigo Tiago, por que que hoje o curral tá com pouco gado? É assim mesmo. Olha aí, pessoal, é assim mesmo. Mas meu amigo Paulo Leandro me falou o motivo que foi. Já teve umas vendas aí muito cedo, já foi para a entrega, né? Graças a Deus, pessoal, sempre aqui na Ibiapina dá algum negócio aí, o Thiago tá com... O Thiago, aquele preto lá, tá vendido, tá amarrado? Tá não, é para vender. Né? Para vender, né? Pelo menos eu acho que é para vender. Para vender, aí tem uns bezerros aí, dois que são igual gêmeos, né? Thiago, aqueles ali, dois branquinhos ali. Bordado. Dois holandeses bonitos, bichos aí. Este de cá tá vendido. Viu? O pequenininho. Pequenininho tá vendido. Então, os três lá. E os três lá. Só tem três aí no curral. No curral lá. No curral do Thiago. Agora lá no curral do Thiago tem bastante, pessoal. Eu vou deixar o nome do Thiago, qualquer coisa vocês ligam pra ele aí. Que lá tem. Lá tem gado lá no curral dele lá pra negociar à vontade, viu? Aqui no curral daqui já não tá tendo. Porque vamos já vender já hoje.
O Thiago aí é o 9217-5330. Qualquer coisa, a gente tá em contato com o Thiago aí. Tem gado em casa pra fazer negócio. Seu tem já tá quase embarcando. O gado tá pouco hoje. Aí seu tem já tá quase embarcando já, pessoal. Mas tem um pretão bonito ali pra negociar. Chegou o cliente aqui pra botar preço aqui, ó. O casal aí pra negociar o bezerro, já vão entrando ali no curral. Eu sempre acho, pessoal, eu não trabalho com feira, o meu trabalho aqui é mostrar a feira. Mas eu acho o melhor local para negociar. Tudo bem? Seu Anastácio. Eu acho o melhor local para negociar qualquer tipo de produto é na feira. Né? Na feira do gado aqui sempre tem mais de um cliente para querer comprar seu produto. Ali o Thiago tá mostrando ali o boi dele para esse casal. E seu Antônio já fez uma venda hoje muito boa, graças a Deus. São Paulo, que foi entregar 10 carrotes lá para Santa Teresa. É isso, a feira da Ibiapina se destaca com suas vendas, graças a Deus. Vamos seguindo no vídeo aí, pessoal, agradecendo a todos os amigos que acompanham a gente no canal. Gratidão a todos, gratidão a Deus por esse dia lindo e maravilhoso aqui na Ibiapina, mas na feira do gado. Vamos seguindo. Nesse momento, pessoal, saindo da feira do gado aqui de Ibiapina, aí uma carrada de gado aí, ó, viu? É a feira que dá negócio aqui na cidade de Ibiapina. O seu Pedro ainda continua ali com o carro dele, aqui o seu Antônio, mas o Thiago ainda tá com os mesmos 4 bezerros, aquele pequeno já foi vendido, tem uns 2 branquinhos e o maiorzinho ali. O seu Pedro continua aqui com o seu carro, já tem vendido os bezerros, foi tudo, né? Seguindo aqui. O seu Antônio da Ana, o seu Deja. Tá aqui também. E aí, tudo bem, meu? Tá com imposto? Aí, ó, seu Pedro já vendeu o gado todo dia, tá indo pra casa, rapaz. Olha, que bom, viu? Aí você... Alguém que pensa que a Ibiapina é uma cidade que a feira tá devagar, não, você tá enganado. Seu Pedro tinha uma carrada de bezerra aí, não sei quantos é, mas eu só perguntando aqui. Não, ele já vai sair pra perguntar. Meu Pedro trouxe a garrafa de bezerro, pessoal, vendeu tudo e já tá indo pra casa. E é cedo, a feira continua aqui, a todo vapor, aí, viu? Rafael, olha quantos bezerros tinha aí no carro do seu Pedro, mais ou menos? Tinha 5. Hã? Tinha 5. 5, né? Mas ele trouxe só isso, não? Trouxe 7. Vendeu tudo, pessoal, já tá indo pra casa. E a feira de gado continua aqui, movimentada aí, graças a Deus, né? Bastante gente aqui fazendo negócio e deu algum negócio. Tô me sendo a vender aqui dois no viote maior. E a gente tá seguindo aqui no vídeo aqui, agradecendo a Deus e a todos os amigos que acompanham a gente no canal aí. Muito obrigado. 17. Boa noite. Olha aí, pessoal, uma bezerra bonita aí do nosso amigo Natanael. Essa é a Guzerá, é? Pura. Pura, linda pura. Demais, né? Guzerá peói. Vamos olhar aqui pra bicha direita aqui pra você ver. É uma mangueira linda, viu? Aqui é um casal. Rapaz, quer comprar na balança, se é ela, né? Gato Natanael aí, uma novinha linda aí, Guzerá, pura, linda demais. Vamos ver o preço dela aqui. Natanael é um casal da mesma raça, é? Mesma raça, casal. O rapaz que quer comprar no peso é ela, né? Não, é o Nuviote aqui. Nuviote. E esse casal aí sai que preço? Você viu se esse casal, o de lá tá vendido, vendi o namorado dela, ó. Porque até assim meio de espantilhada não. Falou que está no guia, falou 2.600 aqui nesse tourinho aqui. Eu vim te falando 2.600 aqui, mas a novia. 2.600 aqui, 2.000 a Madonna. Namorado dela eu vendi. 2.000 aqui a novia bonita aqui, pessoal. Tá aí, namorado dela foi vendido. Foi vender o noviote lá, tem só a fêmea aí, 2.600, né? Ela tá mansa de corda já? Bem mansinha essa garrota. Tem aqui outra mercadoria de moral. Não tem um cabra aí? Outro. Ó. Vai lá, vai. Tá bem mansinho, todo. Esse amareladinho tu já vendeu, Natanael? Aí, pessoal, pode ser aí, ó.
A Otmansa aí, Natanael, tá com 2.600 e o amarelinho aqui que já vendeu. O amarelinho é um luxo, né? Lindo demais o bicho. Muito bonito, Natanael, o bicho aí. Arrumado esse amarelo. É doido, amarelo. É, todos os dois são bonitos. Esse amarelo aqui é uma... Todos os dois, bem mais. Rapaz, mas me admiro, Natanael, é a mansidão do bicho, né? Olha aí. É que é mais, como que a gente tem, pra amansar, ó. Oh. Bonito até demais o bicho, viu? Nós saímos dessa moração, ó. Lindo demais esse garrote, né? Aí o Natanael tá com esse tourinho aí por 2.600, a nuvia bonita lá por 2.000, os outros dois já vendeu. Esse amarelo aqui e o outro zero lá já tá vendido. Só tá pra vender o brancão aí e a Madonna. E a nuvia, né? A gente vai deixar o Natanael. E é isso, pessoal. Nosso amigo Natanael com esses bichos bonitos aí já vendeu aí esse amarelinho aí que vocês estão vendo, uma coisa mais linda. E vendeu o macho daquela nuvia lá que tá lá na frente. Deixa o nome dele aí, é o 94927199. O nome do Natanael, onde você pode entrar em contato com ele e de repente fazer negócio. Tem esse touro em branco aí que tá pedindo 2.600. E tem a nuvia lá que tá pedindo 2.000. Nuvia guzerá de ótima qualidade. E a feira de Ibiapina, pessoal, tá ótima demais. Tá linda, viu? Uma feira com movimento assim bom, graças a Deus, e com uma saída de gado boa também hoje. Teve bastante venda. Branco, tu já comprou o nuviote? Pois é, mas aí eu dei um preço aqui, pode ser o mesmo preço. O preço que o Natanael deu foi de 2.600. Pode deixar. Ah, pois aí, o pessoal mudou de nome aqui, de dono, quer dizer. Aqui o Brancão aqui já é do nosso amigo Branco, que já veio me dizer aqui, que já negociou aqui com o Natanael. O preço continua o mesmo, né? Aquele pedido de 2.600. É do Branco agora, o Branco aqui. O Brancão aqui, ó. Aqui na feira, pessoal, os feirantes também se entendem, né? Aí eu vi você ontem perguntando o preço do nuviote do Osta ali, como também o Branco já comprou aqui o nuviote do nosso amigo aí, Natanael. Onde você já pode entrar em contato é com o Branco aí, onde eu vou deixar o número dele aqui. É o 9360-1320, o número do Branco, onde você pode tentar negociar esse touro aqui, dele aqui, ó. Você que quer estar na sua fazenda, pensa no touro arrumado, olha. Vamos olhar para ele direito aqui. É isso aí, que é do Branco, né? E nosso amigo Natanael agora, por enquanto, tá só com a nuvia zerar, que é aquela dali, pedindo apenas R$2.000. Natanael aí que tem um telefone 94927199. Você pode entrar em contato com ele e fazer um bom negócio. E o Branco é o 9360-1320, né? Vamos seguir no vídeo aqui. E a feira tá topada aqui na cidade de Ibiapina, tá desse modelo aqui, ó. Na frente tá o gado e atrás do gado aqui na lateral tá os nossos amigos. Os clientes, compradores de gado estão aqui de lado, né? Observando o gado, botando alguma oferta, né? E graças a Deus tá dando algum negócio. Obrigado a todos que acompanham a gente no canal, né? E vamos seguindo no vídeo. E aqui, meus amigos, o senhor já tá embarcando o gadinho que ele não vendeu. Só tem... Na realidade só é três, né? Que o Thiago falou... O menorzinho tinha sido vendido. Então tem que estar levantando aí a traseira do carro para embarcar o gado. E o canal Edilson Rodrigues aqui registrando de perto. Todo o movimento aqui da feira de Ibiapina. E aqui, meus amigos, a gente já chegando ao final de uma apresentação aqui da feira do gado de Ibiapina. Desculpa aí os erros, pessoal. A gente não é perfeito e nem também a gente agrada a todos, né? A gente... Tento fazer o melhor aqui, apresentar essa feira para você que não está aqui na feira. Você que de repente é aqui da Serra da Ibiapaba, aqui na Ibiapina, mas está em outra cidade, outro estado. Você que não é daqui, mas também gosta de feira de gado. Você que é da Paraíba, de Pernambuco, do Piauí, né? Rio Grande do Norte, pessoal que é da capital aqui, Fortaleza, e também é de outros estados. Muito obrigado você que gosta aí de acompanhar esse tipo de vídeo. Eu tento aqui fazer da melhor maneira possível, né? Muito obrigado a você que me acompanha aí no canal. Deus abençoe. A partir de agora a gente manda um alô aí pro pessoal que pediu aí um alô, né? Muito obrigado a você que me acompanha. Alôzão aí para o Zé Fogoió,
na Nova Veneza, o Guajara, né? Ele que pediu aí um alô, alô, seu Zé Fogoió, falou que gosta muito do vídeo aí, muito obrigado. Também seu Zé do Maracujá aí na Nova Veneza, o Guajara, e seu Lidão também na Nova Veneza, o Guajara, viu? Muito obrigado aí. E também aqui, pessoal, um alô para o Iraldo e Cláudio Mesquita aí na Jaburuna, ele também que gosta aí, a pedida do senhor no Cosmo aí, um alô para esses dois rapazes aí. Iraldo e Cláudio Mesquita, também seu nosso amigo Paulo Leandro, que tem marcando presença aqui, que ele é lá da Jaburuna, né? Muito obrigado aí, vocês que me acompanham aí, né? Também aquela alusão especial do seu Deus e Mar, lá no restaurante Meia Ip, né? Sua esposa Cleuma aí, também seus filhos aí, o Diego e a Amanda. É, como é aquela alusão do nosso amigo Pepita aí, que trabalha com o seu Deus e Mar lá no restaurante Meia Ip, em São Paulo, né? Também nosso amigo Evandro da Garapa, seu Valdir, Dona Antônia. E aqui lá para o Jorge Barbosa, no Rio de Janeiro, também do nosso amigo Reginaldo, no Sítio Triângulo. E também aqui lá para o Reginaldo, no Buraco d'Água, Guaraciaba do Norte. E também para o nosso amigo Fernando, lá na Vase Redonda, Guaraciaba do Norte. Um abraço para vocês aí. Foi bem pertinho de você lá. Seu Antônio, que já está tentando negociar aqui o gado com o Osto, né? E o comprador vem e compra, né? E vamos seguindo no vídeo aí, pessoal, agradecendo a todos os amigos aí que acompanham a gente no canal, que sempre deixa aí seu like, seu comentário. O canal diz Rodrigo que agradece, né? Gratidão a todos aí, muito obrigado. As famílias que assistem a gente aí em toda a região aqui do Brasil e do mundo, né? Alô aí do nosso amigo Flávio Bandeira, sua filha aí, e também seu filho, né? Flávio Bandeira, Sara Lívia e Felipe, e também para o seu pai Raimundo Bezerra e seus tios aí, seu irmão, seu Chico Bezerra. No Sítio Lagoa também, nosso amigo Miquel, né? Alô também para a família lá na cidade de Cacimbas, na Paraíba, que sempre estão comentando aí nos meus vídeos aí, seu Auricélio, sua esposa Geusa Vilar e Isabela Vilar, e também para o garoto Felipe também, que me assiste aí na cidade de Cacimbas, na Paraíba. Muito obrigado aí. Você vê aqui, a feira ainda está movimentada com bastante gente. Hoje um tempo nublado na cidade de Ibiapim. Nosso amigo Irã, lá do Sítio Abrigo, marcando presença aqui na feira. Nosso amigo Canarim, faltando aqui a presença do seu Congá. E também nosso amigo Gerardo Cabelo Duro, que não chegou aqui na feira ainda. Nem sempre ele está na feira. Nosso amigo Gerardo Cabelo Duro trabalhando muito, cuidando do gado. Né? Nosso amigo Jorge, lá do São José, na Ibiapim, está aqui também. A presença aqui do nosso amigo Paulo Leandro e do seu Aisto Belo, né? Também nosso amigo Junto Santana, que lá para Lagoa da Moitinga, aí nosso amigo Aisto Belo e Junto Santana e Aisto Belo. E aquele alô para meus amigos aí em Brasília, nosso amigo Roberto Furtado aí, que sempre me acompanha no vídeo aí. Alô, seu Roberto Furtado, aquele abraço. Também nos amigos aí da Santa Luzia aí, o Bajara, né? Também aí o Ítalo. A dona Juliana, seu Chago, o Caô, seu Estevo, o pessoal que acompanha a gente, a família do seu Raimundo Cosma aí, alô, seu Raimundo Cosma, sua esposa, a senhora Regina, seus filhos aí, Rafael, Rivael, Rivaldo, Rejane, Vitória e a Rayane, né? Também o Pedro, esposa da Rayane. Pessoal aí na Santa Luzia de Bajara, aquele abraço. Zé Biel e Dona Penha aí na Santa Luzia, aquele abraço para vocês aí, muito obrigado pela companhia aqui no canal, né? Alôzão aí pro seu Alexandre, lá em São Paulo. Seu José Inácio também, lá em São Paulo, né? E também seu Jaime, em Budas Artes, em São Paulo. Toda a galera que me acompanha em São Paulo também. Nosso amigo Edilson, lá no restaurante Braseiro de Ubajara, né? Seu Edilson lá que vende lá aquela comida especial lá, onde você enche o prato e paga apenas um preço único, você come à vontade. E aquele alô, a galera de Croatá e nossos amigos aí que acompanham a gente, seu Wilds, né? Professor Wilds na Betanha, gosta muito de uma vaca de leite. O seu Valdo aí no centro de Croatá, e o seu Antônio na Boca do Saco, seu Almiro na Barra do Sutero aí. Também a família do seu Almiro aí, a senhora Luana, o seu Erasmo, também sua filha aí, a Maria Catarina, Maria Clara e Sofia. O pessoal que acompanha a gente lá nas Melancia, no Croatá. Seu Marcos lá no Lajeiro, o Deneudo na Caiçara, toda a galera aí, o pessoal lá da Lagoa do Sal, né? Pessoal que acompanha no Croatá, muito obrigado, aquele abraço.
Seu Tarcísio lá na Guarani, Guaraciaba do Norte. Sempre acompanhando a gente aí, o pessoal lá na Descoberta, o pessoal na Várzea dos Espinhos. É. Seu Antônio da Ana, no Buqueirão, nosso amigo Leandro, lá no Buqueirão, Guaraciaba do Norte, acompanhando a gente de perto lá, muito obrigado. Nosso amigo Zé Antônio, lá no Quissé, Guaraciaba do Norte. Alô, Zé Antônio, seu pai aí, que acompanha a gente no canal aí, muito obrigado. E aquele alôzão para a senhora Sandy, Davi Lucas, Emanuel, Maulinda, Tianguá. Muito obrigado aí pela presença aí no canal. E alôzão para o senhor Aderaldo, lá em Castanhal, no Pará, né? Muito obrigado aí. A senhora Sandy aí mandou perguntar sobre o meu poço lá. Meu poço é muito bom de água, dá água o ano todo e é bem rasinho. Só tem 7 manilhas e tem uma totalmente fora do chão, né? Tem um olho d'água lá que ainda está um pouco entupido com as lamas e eu tentando limpar aquele poço, se Deus quiser, no final do ano eu limpo ele, na água já é mais baixa um pouquinho. E lá alôzão para o Jean Carvalho, seu Gonçalo Carvalho, na fazenda Amburano, no Tamboril, né? Muito obrigado aí pela presença do canal. Alô, seu Antônio Lourenço, no sítio Seminário do São Benedito, também seu Antônio Lourenço aí na Jussara, e também para o seu Raimundo Carvalho, que acompanha a gente também aí de perto, muito obrigado aí. Muito obrigado pelo apoio aí no canal. Alô aí para Cachoeira do Boi Morto, seu Silvério Xavier, seu Gerardo de Souza aí, e também seu Cordeiro. E no Tianguá aí tem o nosso amigo Congá, aí, junto com seus amigos aí. Alô, seu Congá, o Leão, né? É Luiz Gonzaga, Germano, Vaqueirinho, Vaqueiro Nutella, Ítalo, João Inácio do São Domingo, Claudeci, Antônio Grigório. E o pessoal fizeram a reunião ali, olha. Antônio Grigório, Benito Grigório, Zé Santana, Gerardo Cabelo Duro, Gilvan, Miquel, Seu Imar, Pedinho, Marcílio, Boca de Pata, Barreiro, Zé Coco, Zé Bodega, Udiliga, Antônio Daburra, Nandinha, Antônio Mestre, Tita e o Damião, cara de cachorro. Pessoal lá, amigo do seu Congá aí, tudo bem? E aquele alô aí, pessoal, nosso amigo Marquinho do Sertão, também o seu Leonai no Tiaguá. Alô, seu Leonai, aquele abraço. Marquinho do Sertão aí, sempre chegando junto aí, marcando presença aqui, curtindo o canal de seus amigos. Muito obrigado, Marquinho do Sertão. Também a todos os amigos aí que assistem a gente aí em toda a região aqui, nosso Cearazão aí. Seu João Garcia lá do Pecém, nosso amigo André, seu pai, seu avô lá em Aquiraz, curtindo o canal de seus amigos, muito obrigado. Alô, nosso amigo Antônio, Predeirozão Topado aí no bairro do Cruzeiro, em Carnaval, Ceará. Ele é diferenciado, 4 da manhã já tá pegando ração pro gado, para quando for 6 horas já tá no ponto para ir pegar no batente. Trabalhando de pedreiro aí, nosso amigo Tonhão aí lá no bairro do Cruzeiro, em Carnaval, Ceará. Também alusão para nossos amigos aí na Lagoa do Américo, nossos amigos aí no São Bernardo, em Carnaval, Ceará, na galera do São Luís também, e todos que acompanham a gente aí na região. Muito obrigado. A gente vai finalizar aqui o vídeo, pessoal. Agradecer a Deus por esse dia e a todos que acompanham a gente aí no canal. Muito obrigado. Deixe o like, deixe o comentário. E até o próximo domingo, se Deus quiser. Deus abençoe a todos, né? E lá alusão aí para o nosso amigo Ivan das Batatas, aí no São Benedito. Muito obrigado. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Então, meus amigos, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Muito obrigado aí pela presença no canal. Deus abençoe a todos com muita saúde e paz. Curta e compartilhe o vídeo com os amigos. Deixe seu like, seu comentário. Para quem não conhece, eu sou Edilson. Estou aqui na feira de Ibiapina hoje, domingão aí, 29 de setembro de 2024. Se Deus permitir, no outro domingo, passando esse que vem, que esse que vem é dia de eleição, não vai ter feira, né? A gente vai prometer estar de volta aqui na cidade de Ibiapina, apresentando mais uma feira linda para você. Muito obrigado. Se você achar que eu mereço, se inscreva no canal, faça parte dessa família. Que Deus abençoe a todos, tá certo?